A minha rotina é todo dia eu acordo cedo, eu venho para Equilibrium Fitness, faço a minha parte de musculação. À tarde eu trabalho e à noite eu faço meu treino de Muay Thai. Então, eu, atleta Daniela Vargas, eu quero convidar a todos para prestigiar o Nono Coma de Santa Maria, que será no dia 10, no próximo sábado. Vai ser um grande evento e aposto que ninguém vai se arrepender de estar prestigiando. Eu venho há alguns anos já lutando Muay Thai, né? Comecei com o incentivo de um amigo meu, procurando uma incentivo maior para mim, né? Uma luta específica, no caso, no Muay Thai. E daí em diante comecei a fazer umas lutas amadoras com 6 meses. Depois de um ano, daí eu entrei pro profissional. Lutei no Mato Grosso, lutei em São Paulo. E hoje estou aí, né, na categoria 63,5, disputando o cinturão, como diversas outras lutas que tive no estado pela academia Rio Style, com incentivo do ProESP.